Olá, meus queridos amigos, muito boa noite! Muito boa noite aí para todos vocês. Espero que vocês tenham tido uma excelente terça-feira, né? Com muita luz, energia positiva. Tenha sido um dia muito especial, né? Para cada um de vocês. Meus amigos, vocês sabem, na nossa pílula noturna do nosso amado Evangelho, normalmente eu procuro repercutir, refletir com vocês com muito carinho, para nossa aprendizagem conjunta, né? Sobre perguntas, questionamentos que os nossos amigos nos fazem. E a pergunta de hoje, né, na verdade não é uma, são várias, diz respeito aos animais. Acho que vai pegar o coração de muita gente. Vai começar do meu que amo os animais. E essas questões, elas vêm da ordem, né, de pessoas que querem saber por que que o animal sofre, já que ele não tem consciência, né, não teria karma. Até que ponto que a eutanásia é permitida, né, qual que é a função do animal junto ao ser humano e assim por diante. Meus amigos, primeira questão é que o animal é um ser em evolução, é um princípio inteligente que evolui assim como nós, só que numa outra escala, né? Do ponto de vista evolutivo, nós temos os nossos irmãos animais, como nos lembra o benfeitor espiritual Emmanuel, nosso querido Emmanuel, num livro maravilhoso, inclusive, que eu recomendo a leitura a vocês, chamado Alvorada do Reino. Ele lembra que o animal caminha para o estado de condição humana da mesma forma como o ser humano caminha para o estado de angelitude. Então, todos estamos evoluindo aos olhos de Deus. Então, nós temos o dever de cuidar com carinho da evolução dos nossos irmãos animais, mas com todo o afeto do mundo. Lógico que cada um tem um papel na sociedade, né? Animal não vai um ser humano é um animal. Nós falamos disso aqui numa pílula 15 dias atrás. Mas, infelizmente, tem muitos corações ainda embrutecidos que confundem vários conceitos e vão pagar um preço alto por isso. Porque, gente, ninguém agride um ser criado por Deus sem agredir a si mesmo primeiro, não é? Como disse Jesus, aquele que com ferro fere, com ferro será ferido. Então, tem muitas pessoas que maltratam os animais, agridem os animais, né? Fazem maus tratos, utilizam-se dos animais de uma maneira pejorativa, negativa, o que é muito terrível. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com isso, né? Porque essa energia negativa volta para nós, da mesma forma. O homem, sim, gera karma ao tratar mal um animal, com toda certeza. Ah, mas Ricardo, e a questão de comer carne dos animais? Ah, meus amigos, outra questão delicada, né? Isso aqui merece todo um. Acho que é uma palestra para a gente conversar a respeito. Mas, em suma, a gente sabe que o mundo está em evolução e que cada coisa tem seu tempo. Mas é lógico que é inconcebível imaginar uma humanidade evoluída, né, tendo que matar um outro ser vivo para poder sobreviver. Então, a tendência, isso já começou a acontecer em muitos lugares, é que à medida que a gente evolui espiritualmente, você mesmo já não se sente mais à vontade em comer carne de animal. E é uma situação muito estranha, né? Porque a gente prefere não tocar nesse assunto. Mas as pessoas que sabem como os animais são mortos, criados, maltratados, a indústria da matança dos animais, né? Certamente não comeria carne animal, pelo menos diminuiria o seu consumo. Mas a gente prefere fingir que não sabe de nada disso, né? Assim? As pessoas preferem não conversar a respeito, preferem ver a carne bonitinha embalada no supermercado, porque não traz culpa na consciência, mas a gente ignora que a gente ainda é corresponsável por toda essa matança. Por quê? Porque a gente consome de uma maneira deliberada. Então, o ser consciente, ao menos se não consegue se libertar totalmente do vício da carne, o que de certa forma acaba sendo compreensível para muitos de nós, pelo menos tem o dever de tentar diminuir. Isso com certeza. Né? Na medida do possível, se abstendo de carne vermelha. Por quê? Porque são carnes de mamíferos, têm um sistema nervoso mais evoluído, sofrem muito mais. Repassa esse sofrimento para sua carne. Não adianta falar que a morte é feita com pulsos elétricos. Isso é conversa mole para boi dormir, como fala o ditado, né? Com perdão do trocadilho. Por quê? Porque o animal está sofrendo. Então a gente sabe que de todas as carnes, com certeza, é aquela que mais nos faz mal, mediunicamente, espiritualmente. Não é à toa que os grandes meditadores, líderes espirituais, se abstêm totalmente de carne, principalmente da carne vermelha. Mas se você ainda sente a necessidade de comer a carne, que coma um franguinho, né? Dos males o menor, mas dê preferência ao frango de granja, que pelo menos é tratado livremente, ao ovo de granja, né? Em que o frango não é submetido a más condições de tratamento para ter que produzir os ovos, não tem nem espaço, cortam-se os bicos dos bichinhos para que eles tenham condição de sobreviver. Então, isso, como consumidores conscientes e até caridosos, né? Gratos a Deus e pelo animalzinho que está cedendo a sua carne. Para nutrir nosso corpo, a gente pode fazer, ter esse cuidado. Sendo que o ideal mesmo é não comer. Mas se for comer, entre uma ave e um peixe, então que como? Um peixe. Já que é um animal, né, dentro
da escala evolutiva, que tem um sistema nervoso mais simples, sofre menos e, consequentemente, também tem um poder nutritivo muito grande. Mas, enfim, meus amigos, sem entrar no mérito da nutrição, embora a gente saiba que há várias alternativas para se substituir a proteína, né, que a gente encontra na carne dos animais, e a gente vê isso todos os lugares, o importante é agradeça. Pelo menos, na hora que for comer a carne de um animal, agradeça. Porque é um outro ser vivo que deu a sua vida para que você tenha fisicamente vigor. É o mínimo que a gente pode fazer e a gente não faz. Então, quando Emmanuel nos lembra que a gente deve respeito aos animais em todos os sentidos, né? Num livro, gente, interessante, o Conduta Espírita, maravilhoso livro de André Luiz, ele fala através das mãos abençoadas de nosso amado Chico, né? Num capítulo chamado Perante os Animais, que nós temos o dever de cuidar deles com todos os recursos, inclusive os espirituais. Quer dizer, se um animalzinho está doente, você tem o dever de cuidar dele, dar comida, dar água, tratar direito. Porque tem gente que coloca o animal dentro de casa e não trata direito. Olha que absurdo. Não. É, como Chico falava, os animais valem pelos melhores amigos, não importa qual seja o animal. Então nós temos o dever de tratá-lo bem, está doente, de dar remédio, inclusive medicação espiritual, água fluidificada, em alguns casos passes, orar por eles, para que eles possam se beneficiar da mesma maneira que a gente se beneficia. Tá bom? Lembremos que eles têm a dor evolução, uma dor que os ajuda a evoluir, né, de dentro para fora e de fora para dentro, que os ajuda a multiplicar a sua sensibilidade. Por isso eles sofrem, mesmo sem ter karma. Né? Da mesma maneira que a velhice é uma dor que a gente muitas vezes tem que passar, mas nos prepara para uma vida maior, como nos lembra nosso querido Richard Simonetti, né? Num trabalho lindo sobre o sofrimento humano e dos animais. Então, se o nosso corpo se prepara para sofrimentos, que às vezes a gente não precisa porque nos faz bem, o também princípio inteligente do animal está vivendo a mesma experiência. Como eu te disse, esse é um assunto longo e a pílula curtinha, né? Mas quem quiser saber mais, no livro Ação e Reação, o mentor Druso fala magnificamente sobre a dor evolução em relação aos animais. Livro dos Espíritos, há questões importantes também a esse respeito. Mas por fim, meus amigos, no que diz respeito à eutanásia, que é o que mais as pessoas têm animais, têm dúvida, é não pratique eutanásia. Definitivamente, se a gente cuida de um parente doente até o final, nós temos o dever de nos esforçar a cuidarmos dos nossos animais até o final. Eu sei que esse é um tema polêmico, que as pessoas falam, ah, mas ele está sofrendo. Ué, mas o sofrimento faz bem para ele crescer. E vai, não vai fazer bem para você? Então você vai matar seu pai porque ele está sofrendo? Você vai permitir que te matem porque você está sofrendo? Ah, mas o animal não tem consciência, não tem como a sua. Mas como Emmanuel fala, tem evolução. Então essa aprendizagem junto conosco, para ele é importante, e para nós também do ponto de vista afetivo. O Simonetti, ele vai além, inclusive, e tem meu apoio, porque eu também concordo com a linha de raciocínio dele. Mesmo em algumas situações delicadas, né, como a gente vê no caso da leishmaniose, que é uma questão, claro, de saúde pública, que às vezes se sacrifica um animal saudável, né, por prevenção. Ele fala, é engraçado, porque se um ser humano tivesse com leishmaniose, ninguém ia sacrificar ele, ia procurar tratá-lo, isolá-lo e tratá-lo. Então é nosso dever fazer a mesma coisa com os animais. É muito simplista, né, as autoridades pegarem e matar o animal ao invés de ter uma decisão mais criativa. Graças a Deus, nós temos algumas universidades pioneiras, inclusive a UFMG em Minas Gerais, desenvolvendo medicamentos e pesquisas avançadas, né, para a cura da leishmaniose, principalmente junto aos cães. Enfim, meus amigos, nós temos o dever de cuidar dos nossos animais com carinho. É isso que o mundo espiritual nos ensina, respeito para com eles. Respeito, porque eles estão conosco nos ajudando na nossa evolução, tornando a nossa vida melhor, não é verdade? Nós sabemos que se não fosse pelos animais, o índice de suicídio, infelizmente, no mundo seria muito maior do que é. Então, ame os animais, respeite-os, não maltrate um animal, seja ele qual for. É? Que a gente tenha uma relação de respeito, de entendimento com cada animal dentro do seu reino, mas de entendimento, de respeito e principalmente de carinho com aqueles animais que estão mais perto de nós. Tá certo? Bem, eu vou terminar contando uma história para vocês engraçada, para quem não conhece do Chico. O Chico, quando morava ainda lá em Pedro Leopoldo, né, tinha uma roseira linda que ele amava, e aí tinha um monte de formigas, fizeram formigueiro no pé da roseira, e os amigos chegaram e falaram assim, joga água fervendo nesse formigueiro, porque aí mata todas elas, e o Chico com dó, porque as formigas tinham o direito de ter a casinha delas, e aí na hora que ninguém estava olhando, o Chico foi lá, se ajoelhou com aquele magnetismo que só quem ama, né, pode ter, e falou assim, minhas irmãs formigas, saiam daqui, vocês têm o direito de fazer sua casinha, mas não destruindo a roseira, eles querem que eu jogue água fervendo em vocês, eu não quero fazer isso, mas se até amanhã de manhã vocês não saírem daqui, eu não posso deter nossos amigos.
O tempo passou, a noite passou, quando foi no dia seguinte, Chico voltou, 90% das formigas todas tinham ido embora levando o formigueiro. Tinha um pouquinho sobrando. Então, Chico não pensou duas vezes, foi lá, ferveu água e jogou em cima daquelas que ficaram. Quando os amigos chegaram e perguntaram do acontecido, Chico narrou tudo o que ocorreu. E eles riam e falaram: "Mas Chico, por que então você jogou, né, essa água naquelas que ficaram?" Aí ele sorriu e falou: "Ah, meus filhos, porque essas eram insubversivas." Até entre os animais há diferentes níveis de evolução, mesmo na sensibilidade de uma simples formiga. O que dirá de um animal mais complexo, né? Como um cachorro, um gato, um papagaio, um periquito, e aí tantos outros animais das mais diferentes ordens, tá bom? Desculpem a pílula longa, como eu falei, esse é um assunto apaixonante. Eu imagino que você deva talvez ter até mais dúvidas do que tinha antes que começou aqui, mas eu sugiro que vocês assistam uma palestra, que se vocês gostaram, lógico, né, dessa reflexão, que eu gravei o ano passado, até para nossas Pílulas do Evangelho, está lá no nosso canal do YouTube das Pílulas do Evangelho, sobre os animais, inclusive falando dos animais que retornam, reencarnam novamente, às vezes na mesma família. Então, esse é um tema que certamente desperta muitas reflexões em todos nós. Mas o resumo de tudo é que o animal, na sua dor e evolução, nos ajuda a trabalhar no nosso despertamento interior. É um ganho duplo, né? Ganha ele convivendo conosco, aprendendo um pouco mais sobre sentimentos nobres, e ganhamos nós exercitando o nosso sentimento nobre para com o animal, seja qual ele qual for, no reino que for, na condição que for. Tá bom? Que Deus abençoe sua noite, luz e paz para o seu coração, e que Deus permita que nós possamos valorizar mais com carinho esses animais que estão ao nosso redor, tá bom? Fiquem com Deus, meus queridos amigos, até breve, até muito breve.